Futebol gaúcho. O Internacional apresentou seu novo zagueiro, zagueiro que foi rebaixado com o Santa Cruz, mas ganhou oportunidade no Inter. O zagueiro Neres chega por empréstimo ao Internacional por uma temporada. No Santa Cruz, foi rebaixado no último Campeonato Brasileiro. Defendeu o time pernambucano por um ano e meio. Jogou em alguns times catarinenses, entre eles o Avaí. Encaro como uma oportunidade única, uma oportunidade de poder alcançar objetivos maiores. Se trata de uma camisa de um grande respeito, né, pela história que o clube tem, um clube vitorioso. E de uma grandeza imensa. Apesar do rebaixamento do Santa, Neres conquistou 2 títulos estaduais e a Copa do Nordeste. Agora ele vai defender o Internacional, que está na Série B pela primeira vez na história do clube. Segundo o novo reforço, o clima no vestiário até que é tranquilo. Todo mundo está bem, é um ambiente muito bom. Dá para ver que o grupo é bem unido. Então isso ajuda bastante e vai ajudar durante o ano.